Academia das Artes Marco Canaveses é uma associação cultural sem fins lucrativos, fundada a 12 de janeiro de 2008. Várias individualidades do Conselho de Marco Canaveses reuniram-se para dar corpo a uma associação que promovesse o ensino das artes formativas. Os primeiros corpos sociais escolheram um diretor pedagógico e deram corpo, consubstanciaram os estatutos desta associação através da criação de uma escola. Escola essa que recebeu o nome de Artâmia. Portanto, a Escola Artâmia é propriedade da Academia das Artes Marco Canaveses, a Associação Cultural, e o facto de ser uma escola atualmente reconhecida pelo Ministério da Educação faz com que a Academia das Artes Marco Canaveses seja uma associação cultural sem fins lucrativos e também uma entidade de utilidade pública. Enquanto escola, a Artâmia abriu portas oficiais a 1 de outubro de 2008. Portanto, em 2018-2019, fizemos 10 anos de existência pedagógica enquanto escola no Conselho de Marco Canaveses, enquanto escola direcionada para as artes performativas. As três primeiras valências em que a atual direção apostou foi a música, a dança e o teatro. Foram aquelas que na altura se consideraram ser as áreas que maior procura teriam por parte dos alunos. Até porque a fundação da Academia teve a sua sede social na freguesia de Vila Boa de Quires, que é a freguesia onde existe a única banda de música do Conselho de Marco Canaveses. Então, a 1 de outubro de 2008-2009, iniciámos a nossa atividade letiva, abrimos portas oficiais enquanto escola, ministrando cursos apenas livres. Nesse mesmo ano, foi lançada uma candidatura junto do Ministério da Educação para tornar o ensino, no caso da música, um ensino reconhecido pelo Ministério da Educação. Esse reconhecimento foi alcançado a 27 de julho de 2009, através da autorização de funcionamento definitiva que nos foi concedida. Portanto, a partir desta altura, a Artâmia passou a fazer parte da rede das escolas do ensino particular e cooperativo, sendo uma escola dedicada ao ensino artístico e especializado da música. Começando pela parte da música, neste momento a Artâmia funciona em regime de autonomia pedagógica ao abrigo da legislação em vigor e ministra cursos de iniciação à música, direcionado para alunos que frequentam o primeiro ciclo do ensino básico. Também leciona cursos básicos de música, direcionada para os alunos que frequentam os segundos e terceiros ciclos do ensino básico, e cursos secundários de música, direcionado para os alunos que frequentam também o secundário do ensino regular. Para além disso, também funcionamos com cursos livres para aqueles que não pretendem aprofundar de forma tão vincada as suas aprendizagens nos cursos de música. Logo que conseguimos alcançar a autorização de funcionamento por parte do Ministério da Educação, que perseguimos um outro objetivo, que era o financiamento por parte do Estado para os alunos que pretendessem frequentar um curso de música na Artâmia. Isto não era pedir nada mais a não ser tornarmos iguais às escolas congéneres de concelhos vizinhos. Conselhos vizinhos já há bastante tempo têm conservatórios onde aqueles que pretendem tirar um curso de música podem fazê-lo de forma gratuita. O Marco ainda não tinha. Então pedimos ao Ministério da Educação que também reconhecesse Artâmia como uma escola oficial para ministrar cursos de música. Isso foi conseguido. E a seguir pedimos para que visse no Conselho de Marco Canaveses, uma região que também merecia dar justiça às suas famílias e proporcionar aos seus filhos a gratuidade do ensino artístico especializado da música. Em 2018-2019 fomos finalmente almejados com este financiamento, com este apoio financeiro por parte do Estado. Isto faz com que a Artâmia dê um salto tremendo em termos de condições de trabalho para os professores,
porque deixam de estar a recibos verdes para passar a estar com contrato coletivo de trabalho, e também o aumento do número de alunos, porque o financiamento permite que todos aqueles que queiram frequentar o curso básico de música em regime articulado possam fazê-lo de forma totalmente gratuita. Portanto, nós neste momento na música temos cursos de iniciação à música financiados parcialmente pelo Estado e também temos alunos a frequentar cursos livres de iniciação à música. Depois, no curso básico, temos alunos a frequentar o curso em regime articulado e também em regime supletivo. No secundário, temos apenas alunos a frequentar em regime supletivo. Para aqueles que estão muito por fora desta dinâmica, dizer apenas que o articulado, para além de ser um ensino gratuito, é também um ensino que permite uma articulação entre a Artâmega, que é a Escola do Ensino Artístico e Especial da Música, e a Escola do Ensino Regular, que os alunos frequentam. Fruto desta articulação, os alunos deixam de frequentar algumas disciplinas do currículo do ensino regular, currículo esse que é complementado com as disciplinas frequentadas na Artâmega. E depois, no final de cada ciclo, é a Artâmega que concede o certificado, o diploma de conclusão do ensino básico do segundo ciclo ou do ensino básico do terceiro ciclo, o ensino secundário de frequência de um curso de música. Para além da música, temos também as valências da dança e do teatro. No caso da dança, atualmente temos a funcionar apenas a disciplina de balé. O balé está a funcionar também com o apoio, através de um protocolo estabelecido com o Conservatório de Dança de Val de Sousa, e é certificado pela RAD, ou seja, os alunos que frequentam as diferentes turmas, os diferentes níveis de balé na Artâmega, são propostos e são levados a exame junto da RAD e são certificados, ou as suas aprendizagens são certificadas pela RAD. É a nossa intenção, a breve prazo, podermos abrir novas valências na área da dança, como a dança jazz, o balé, também porque estamos neste momento mais próximo da população, estamos no centro da cidade e, portanto, acreditamos que a Artâmega também poderá também ter um papel mais interventivo na área da dança neste momento. Em termos de teatro, temos dois cursos livres, um infantil-juvenil dedicado às crianças até aos 14 anos e um de adultos dedicado aos jovens e adultos, portanto, aos jovens a partir dos 14 e aos adultos. No caso do teatro, quer um curso, quer o outro, funcionam em forma de projeto. Portanto, os alunos preparam um projeto que é depois apresentado à comunidade educativa durante o ano letivo. Thank you.
pedagógica é a atividade central da Artâmega. Portanto, todo o nosso projeto educativo está pensado em função dos resultados que queremos alcançar junto daqueles que são nossos alunos. Os pais, as famílias, confiam em nós as aprendizagens dos seus filhos. Portanto, nós temos a obrigação de proporcionar boas e significativas aprendizagens. E, portanto, uma vez que somos uma escola, toda a nossa atividade para o exterior é também um reflexo daquilo que fazemos dentro de portas. Portanto, grande parte das atividades dinamizadas da Artâmega são atividades decorrentes da atividade pedagógica. Falamos, por exemplo, das audições de classe dos diferentes instrumentos, falámos das audições de conjunto, das classes de conjunto, das diferentes orquestras e coros no final de cada período, falámos das apresentações dos grupos de teatro, falámos das participações do balé nas diferentes audições de classe de conjunto. No entanto, a Artâmega tem que ser mais do que isso. Tem que ser uma escola de portas abertas para a comunidade. E é com essa...